Any ideas? Sejam bem-vindos ao Óbidos e à quarta edição do Fórum. Esta grande mulher da literatura e sobretudo da poesia, a Hilda Isso. Estou de bom sol quando eu disse que a primeira vez que eu vim ao Óbidos foi para vir a este festival. O que eu gostei e o que estou a gostar mais nesta última edição é o termos conseguido fazer um programa e fazer a curadoria de todas estas atividades que tem dentro. Temos esta exposição, que eu acho mesmo que é muito bonita, porque eu acho que é uma grande homenagem à literatura portuguesa, aos escritores portugueses. É um sítio especial para a escola existir, faz com que a escola possa ser o quê? Este momento é muito importante, 20 anos do nosso nove, e entendemos de forma simbólica também entregar uma pequena homenagem destes 20 anos. E simbolicamente eu acho que era extraordinário pedir à Anabela Mota Ribeiro que obrigada. Thank you.
você lida com o dia a dia, com o dinheiro, com as compras, pode ser uma prática espiritual ou não. Any ideas? Descrevem Portugal, um ano a viajar de graça.